Olá, gente linda, tudo bem? Eu sou a Raquel, eu sou a Raquel e hoje eu vou te ensinar a fazer esse vestido de boneca, tá? Com barbante, ok? Te vou ensinar a fazer esse vestido com cordão. Assim que busca os hilos, dois botoncitos, tá? Perlitas, flores, o que tu queira de adorno, o que tu quiser de enfeite, tá? A tua boneca é essencial, tu não pode esquecer dela nunca. Então, pega teu cafezinho, teu chimarrão, busca um tecito, um cafecito, tira a banqueta, puxa o banquinho e vamos trabalhar. Vamos começar então com barbante Euro Roma Fiori. A tex é 295, agulha 175. Vamos começar com 28 correntinhas. Agora contando 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E vamos com na volta do gantijo, uma laçada a ser el ponto, ok? Agora com uma cadenita e passa 1. Vamos poner 2 juntos. Lembrando que esses aqui já formam o primeiro ponto, tá? Esse que a gente virou. Uma cadenita, salta 1 e 2 varetas juntas. Uma correntinha, pula 1. E vem no outro. E 2 pontos juntos. E assim até o final. E aqui deu 13 vezes de 2, né? Ou seja, contando com esse, 1, 2, 3, deu 13, ok? É que a gente tem que deixar depois em números pares, lembram, né? Depois que fechar. Depois que fechar, a gente deixa números pares, ok? Lembrando que esse fio aqui é um cordão, tá? É um barbante, ok? Faz 3 correntinhas, vira e vem aqui no meio, ó, e faz mais 1, tá? 2 correntinhas e aqui no meio... Mais um só também, né? 2, ou seja, faz 2 correntinhas e 2 juntos, tá? 2 correntinhas e 2 juntos no meio, entre os pontos. E esse fio aqui, a tex é 295, latex é 295, e esse é um cordão, ok? Pero, puedes usar... El hilo que usamos casi siempre, con latex 295. No hay problema, ¿tá? Y aquí, aquí no Brasil, vocês, ese fio es muy en conta, ¿tá, gente? Es muy en conta. Procura en las lojas, ¿tá? Onde tú compras o teu material, né? Para crochê, que tú vas a achar, ¿tá? Ó, de 2 em 2, vai ficar assim, ok? E ficou assim. Vamos. Subir 3. E como eu falei, ó, a gente faz o número ímpares aqui. Os números ímpares. Porque depois que a gente fechar, vai ter mais 1. E eu gosto sempre de fazer números pares. Nesse caso aqui, a gente precisa fazer números pares, tá? Mas vai ser depois que fechar, ok? Então, aqui, ó, já ficou 2, né? Porque esse aqui sempre forma o primeiro. Agora, 2 correntinhas e mais 2, tá? Agora, vamos fazer um leque. Um abanico. E 2 pontos de separação. E outro abanico, tá? Outro leque.
Aqui é bem fácil, né? Ó, um, dois, duas cadenitas e no meio um leque de dois pontos, duas correntinhas e dois pontos. Ele abanico com duas varetas, duas cadenitas e duas varetas. E vai ficando assim, ok? Até aqui. E ficou assim. Agora fazer duas correntinhas. Nós vamos fechar, tá? Serrar com duas cadenitas. E ele ponto deslizando aqui, tá? Porque aqui vamos fazer outro leque, tá? Outro abanico depois, na volta. E vamos seguir essa volta assim, subindo aqui com ponto baixíssimo, com ele ponto deslizante. Um, dois, três. E vamos fazer essa volta aqui igual, tá? A volta igual a la que estamos haciendo. Toda a volta e aqui outro leque, outro abanico aqui. Vamos fazer esse leque aqui. Com dois pontos, duas correntinhas e dois pontos. Aqui atrás, duas correntinhas. Ponto baixíssimo, um, dois, três, e vamos seguir igual agora, tá? Com o leque normal, só seguindo leque, abanico sobre abanico, e teremos 14 abanicos a hora, tá? 14 leques. Agora trabalhando aquele leque final aqui, 14º. O 14º abanico aqui em cima. Baixíssimo. Agora vamos fazer um leque normal, tá? Um abanico normal, duas cadenitas e sete pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete pontos. Duas correntinhas e outro leque, outro abanico. Duas cadenitas e sete varetas. Então vamos fazer um leque, sete pontos, um leque, sete pontos e até o final. Por esse motivo que a gente tem que fazer em números pares, ok? Trabalhando. E aqui, ó, o sete. Fechando. Se não tiver, se fosse ímpar, não daria certo. Tá? Ia terminar esse com esse. Mas tem que terminar sempre um sim e um não. Dá uma olhadinha. Deu tudo certo? Vamos subir aqui e fazer um outro leque, outro abanico. E como dije, se for em números ímpares, não daria certo, ok? Não quedaria bueno, porque ia quedar abanico com abanico. Tá? Se for a 13, digamos assim, quedaria esse com esse, ok? E aí que quedar um no si, um no no, um no si, um no no, ok? Duas cadenitas, ó, aqui
Eu vou pegar aqui do lado de fora, tá? Eu vou poner, quase sempre pongo aqui, pero esse eu vou poner aqui, afuera, mire. Tá? Ó. Uma correntinha e vou continuar aqui. Uma cadenita. E outro. Uma cadenita. E assim, ó, aqui tem 5. E vou deixar com 7 normal, tá? Com 7 pontos. Por quê? Porque eu coloquei aqui do lado de fora, ó. Aqui eu não vou usar do lado de fora, só vou até aqui, em cima do ponto, tá? Aqui, eu pus a fora del ponto, digamos assim, tá? Então, quedaram 7 varetas iguais, ok? 2, 4, 6, 7, tá? Aqui, normal. Um abanico. E tu vai te inscrevendo no canal, tá? Curte também, deixa teu comentário. E aqui a mesma coisa, vem aqui, ó. Uma correntinha. Aí deixa teu comentário pra mim, tá? E me diz o que tá achando, se tu tá gostando, se tu tá fazendo, que cor tu tá fazendo. E como eu falei, tu pode mudar o fio também, tá? Pode mudar, cambiar el hilo. Não há necessidade de hacer con ese. De repente, donde vives não encuentras. Si. Así que puedes usar otro, tá? E ativa el timbre para receber notificações de los videos que estão chegando. E ficou assim. Subir 3. Fazer o leque normal. O abanico normal. 2 cadenitas. Agora sim. Tu vem aqui no meio, ó. Ok, faz 1, 2, 3, 4, 5. 5 cadenitas e vem no próximo. 1, 2, 3, 4, 5 e no próximo. Com ponto baixo, tá? 1, 2, 3, 4, 5. Ó, sempre com ponto baixo aqui no próximo, ok? Ó. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E aqui. Então, nós ficamos com 5 cadenitas de 5. Ou seja, 5 de 5. 1, 2, 3, 4, 5. É, em cada um vai ficar 5, tá? Se ficou menos ou mais, é porque tem alguma coisinha errada, tá? Então, conferir, ok? Aqui, sobe 2 e faz o leque normal. E todo vai ser assim o trabalho, tá? Onde tem leque, leque. Onde é abanico, abanico. Aqui a mesma coisa, são 7, né? 7, vem aqui. E vamos fazer 5 vezes, que fiquem 5, sempre 5, ok? E vamos trabalhar assim, toda essa carreira. Chegando aqui no final da carreira. Confere se todos têm 5, né? 1, 2, 3, 4, 5, ok? E continua, tá? Ó, ponto baixíssimo, sobe 3 e faz normal o leque
Tem que ter cinco cadenitas de cinco. Agora que vai mudar, né? Ó, duas correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. E agora vai diminuir, tá? Aí cada carreira diminui um pouquinho, ok? Cada carreira diminui um pouquinho das correntinhas aqui, né? O tanto de correntinhas vão ser sempre cinco, tá? Só que aqui já vão ficar quatro. Ó. Ok? E vamos fazer toda assim agora. Um leque e quatro correntinhas, né? Cinco correntinhas, quatro vezes, né? Uma, duas, três, quatro. Agora que nós vamos mudar um pouquinho aqui, vamos cambiar um pouquinho, porque para abrir um pouco. Então aqui um leque normal, um abanico. Agora duas correntinhas e mais dois pontos. Uma cadenita e duas varetas más. Aí vamos aqui dar assim. Agora normal, né? Duas correntinhas. Aqui vai diminuir. Vamos ficar com três, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Uno, dois, três, quatro, cinco cadenitas. E quedaram três. Sobe duas. Aqui normal, né? Vamos fazer igual fizemos o outro, normal igual a esse, tá? Um leque igual, leque sobre leque, né? Vamos dizer assim. Agora duas correntinhas, duas cadenitas e duas varetas más. E vamos quedar assim. Fechando. Agora vamos fazer o leque normal, a labanica normal. Ficou assim com três agora. Aqui vamos atender um labanico, duas cadenitas e outro abanico. Agora vamos ficar com dois aqui, né? Tá diminuindo cinco, quatro, três. Agora dois, um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco, dois, ok? E agora é só assim, tá? Toda a volta. Um abanico, duas cadenitas de separação e outro abanico. E toda a volta vai ser assim, agora com dois aqui, ok?
Aqui fechando, né? Normal, com ponto deslizante, com ponto baixíssimo. Vem com ponto baixíssimo, faz o leque, as três correntinhas. E faz esse leque. Tá? Agora faz mais duas correntinhas. E vamos fazer outro leque aqui no meio, tá? Então aqui vamos ter três leques. E outro leque. Então, vão ser três leques aqui, aonde começamos com um, né? No caso, onde teníamos um abanico no mais, abrimos para dois, né? Aqui fizemos os dois abanicos, agora três. E aqui, ok? Já vamos quedar com uno, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. E aqui já estamos só com um. Ele, esse aqui é como na pinha, uma frutija, uma fresa, um abacaxi, como queira, ok? Então aqui ficamos com um só. Aqui vamos continuar igual. Né? E fazer os três leques, os três abanicos que hicimos aqui, ok? Então, se aqui todo três abanicos, aqui um no mais que vai quedar, como aqui, e esse no mais, ok? Trabalhando. E aqui ficou assim, olha, dá uma olhadinha na miradita, quedou todo bem, três, aqui uno en el medio, tá? Tá tudo bem? Vamos continuar. Vamos seguir adelante, sempre começando com três cadenitas. Fazendo um leque aqui, um abanico, duas cadenitas, e agora vamos fazer aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, nove pontos, nove varetas, ok? Duas correntinhas, o leque normal, duas correntinhas e aqui no meio. Duas correntinhas, volta ao outro leque, vuelve ao outro abanico com duas cadenitas. E se tu quiser aprender os primeiros pontos, tem um vídeo, tá? Que eu fiz para iniciante, para principiantes, para quem não sabe tejer, ok? E aqui, nove varetas, ok? Nove. Para ti que não sabe tejer aún, que tem ganas, que pensa que não vas aprender, seguro que sim, que vas. Se te gusta, se queres, aprende, ok? E tenho um vídeo, eu hice um vídeo para principiantes, assim que mire nomás, ok? Já ensino os primeiros pontos, varetas, ponto bajito. Dois, quatro, seis, oito e nove. Nove varetas.
duas cadenitas e seguimos. Isso tu quer aprender, tá? É só olhar aí que tu vai aprender, tá? Logo tu vai estar aqui. Aí tu vai dizer: ô, Raquel, não tô te entendendo, tá difícil, ou tu faz muito rápido, né? O crochê, tejes muy rápido. Na realidade, el tejido que hago es para quien sabe tejer, para ti que já estás acostumbrada. E como dije, se tu quieres aprender, se aún está insegura quanto al tejido, vas a mirar el video que hice yo, ok? Seguro que vas a aprender e prontito vai estar acompanhando aqui, tá? E assim é, ok? E vamos trabalhar assim nomás, fazendo 9 varetas aqui, ok? 5, 6, 7, 8, 9, ok? E vamos seguir adelante com o mesmo. 9 varetas, os abanicos e seguindo toda a volta. E chegamos aqui, dá uma olhadinha, ficou tudo direitinho. Vamos seguir, tá? A mesma coisa. Um abanico, duas cadenitas, e igual nós fizemos antes, vamos pegar aqui por fora, igual hicimos aqui, ok? Vamos fazer aqui uma cadenita e uma vareta em cada uno, e aí que quedar 9 igual las que hicimos aqui em cima, ok? Aí que quedar 9 varetas. Tem que ficar 9 pontos, igual a gente fez, tá? Nós fizemos os 9, né? Ó, 2, 4, 6, 7. Opa, deixa eu arrumar aqui. 6, 7. 8, 9, ok? 9, duas cadenitas, na abanico, agora duas cadenitas. E outro abanico. Aqui no final da pinha, dela pinha, de do abacaxi, tá? Dela frutija, uma fresa, como tu queira. E nel final, estamos fazendo assim, ok? Aqui cerramos, não? E aqui, normal, como hicimos antes, tá? Só a seguir, ok? Aqui, fazendo antes do ponto, antes da vareta. E de um a um, e há que quedar 9, como aqui, ok? Chegamos no final aqui, dá uma olhadinha, deu tudo certo? Vamos cortar o fio, ok? Duas correntinhas. A gente puxa pra dentro, né? Ó, como ficou. Vamos puxar pra dentro com a agulha mais fininha um pouquinho. E aqui com a mesma agulha, tá? Esse fio aqui
É um fio pérola, nome, tá? Pérola. A tex é a mesma coisa, 295,3. É a mesma coisa, tá? Parecido, não tem problema. E tudo é barbante. Todos eles são barbantes, tá? Cordões, ok? São cordões delgaditos, claro. Pero são cordões. Sendo 3. E sale mais barato, ok? Opa, sale mais barato tu trabalho também para ti, ok? E queda bonito, tá? Ó, aqui, cima duas. Agora vamos fazer duas cadenitas e volver aqui, tá? Agora fizemos mais dois pontos. Agora fazemos, né, mais dois pontos, duas correntinhas e voltamos aqui também, ok? Puxamos tudo junto. Aqui, ó, agora nós estamos aqui nessa parte onde fizemos 9 pontos, né? Então, vamos fazer aqui no primeiro. Não tira da agulha. No saca del gantillo. Não é que sacar del gantillo. E agora sim, todo junto. Duas cadenitas. Volvemos aqui. É, aqui tu pode pegar os três juntos aqui, como eu tô aqui, ó. Ou só um, ou só dois, ou os três. Tanto faz, tá? O que tu acha mais fácil. Uma correntinha. Puxa tudo. Todos esses aqui, né? E deixa na agulha. Agora, quando tiver três, puxa. Dois. E tira tudo. E todo assim, tá? Não tem dificuldade nisso aqui, tá bom? E falando de dificuldade, se tu tá com alguma dificuldade na vida, alguma coisa não anda bem aí, tá? Tenha fé, não desanima, tá bom? Tenha fé em Deus e segue em frente com o teu trabalho, com a tua arte. Siga com o teu tecido, se algo não anda bem. Pede a Deus que cambie. Crê que amanhã não será melhor que hoje dia, tá? Tenha fé que amanhã vai ser melhor que hoje, tá bom? A gente tem que ter fé, né, gente? A gente tem que pensar que amanhã tem que ser melhor, né? Tá? Às vezes alguma coisa ruim acontece na vida e a gente fica desanimado, né? Desanimado mesmo. Mas se a gente for olhar, tem tanta gente sofrendo tanto, né? Que a gente termina que só tem que agradecer a Deus pela vida da gente, né? Tá? E não desanima. Faz o teu artesanato com o que tu tem. Hoje em dia, como eu digo, é tão bom, né? A gente pode reciclar tanta coisa, né? Tudo que tu fizer aí é bonito, tá? Ó, aqui nesse aqui fica só dois, né? Tá? Se quiser pegar só num, pega, ok? E hoje a gente pode fazer tanta coisa com tudo, né? Se tu procurar na internet aí, tu vai achar bastante coisa pra te fazer, coisa fácil. Com o que tu tem em casa, né? Ou aqui seguir pro outro. E desanimar jamais, tá bom? E eu tô feliz em ter tu aqui comigo. Contente mesmo, tu que tá sempre aqui comigo. Eu te agradeço de coração. Tá sempre tomando um cafezinho comigo, né? E tu que tá chegando hoje, também. E aqui, tu segue aqui também, normal, tá? E como eu falava, tu que tá chegando hoje, eu te agradeço de coração, tá? Espero que tu esteja gostando, tá bom? A minha intenção é que tu goste, né? Claro que nem sempre, né, tu vai gostar... Opa, aqui, só aqui. Nem sempre tu vai gostar de tudo, né?
A gente tenta assim fazer o melhor e que tu aprenda e que tu faça e que tu venda bastante, tá? Que tu tenha, vamos dizer, às vezes a tua guriazinha da amiguinha dela tá de aniversário, tá aí sem dinheiro, né, para comprar um presentinho legal. Faz uma roupa para boneca, tá? Eu tenho certeza que ela vai amar. E daí as amiguinhas delas que estão na festa vão gostar e com certeza tu vai ter bastante encomenda, tá? Tu pensa nisso. E sempre pensa no melhor, tá? Eu sei que a gente, quando uma coisa tá ruim na vida da gente, parece que a gente só pensa no que tá ruim, né? A gente não pensa no que tá bom, né? Se tu analisar bem, é assim que funciona. A gente fica pensando coisa só no que tá ruim e tanta coisa boa em volta e a gente não lembra, não pensa, às vezes esquece de agradecer também, tá? Então vamos pensar, tá? Que amanhã vai ser melhor que hoje, que tu vai fazer, que tu vai vender muito, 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 tá bom? E vai começar, não quer dizer assim que tu vai começar, ó, como ela vai vender bastante. Às vezes não é assim. A gente vende hoje, vende amanhã, outra pessoa fala pra outra, né? E assim a gente vai vendendo, tá? Vai trabalhando e fazendo o que a gente gosta, né? Usando o material que a gente tem, tá? Nem sempre. Eu também aqui, às vezes não quero fazer alguma roupa, por exemplo, de uma cor e não tenho fio, né? Ou não tenho, às vezes eu nem mostro aqui porque eu não tenho ele inteiro, tá? Então acontece com todos nós, tá bom? É, comigo, contigo, né? A vida é assim, tá joia? Olha só como tá ficando. E vamos fazer toda essa carreira assim, toda essa volta assim agora, tá? E aqui chegando no finalzinho. Só fechar com ponto baixíssimo, duas correntinhas e cortar e colocar para dentro, como eu mostrei já, tá? E ó, a nossa saia tá ficando assim. Agora com vermelho, com ele rojo. Vamos pensar essa parte de cima. Subindo dois. Lembra que a gente subiu três aqui, mas agora são dois, tá? E vamos colocar, ó, um ponto aqui e o outro aqui no meio, ó. Tá? Um ponto no meio e outro aqui entre eles, né? No meio deles, tá? Vou colocar só um aqui e um aqui, tá? Ó. Um aqui no meio, entre os dois, tá? E outro no meio dos dois pontos. E fazer toda a carreira assim. Ficaram 25 pontos, tá? Aqui, pontos altos, 25 varetas, ok? Subir dois. Vira. E vamos agora. É seguir el punto nomás, tá? Aqui sempre haciendo juntos, ok? Para que el trabajo no se venga para el lado, ok? Para que no salga para el lado el trabajo, así. Y de uno a uno, nomás. Sin poner ni sacar pontos, ok? Sem colocar nem tirar pontos, tá? Só assim. Pegamos aqui, sobe dois
E vamos fazer um pouquinho assim, tá? Com os mesmos 25 pontos, tá? Com os mesmos, com as mesmas 25 varetas. Com as mesmas 25 varetas, vamos seguir fazendo algumas voltas, idas e venidas, ok? Só assim, sem poner nem sacar, ok? Isso não mais. Então, aqui, ó, quando eu subi, tá? Quando eu subi para a parte de cima, disse a falda, e disse, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis idas e venidas com 25 varetas, com 25 pontos, tá? Agora, vamos fazer só, fiz uma correntinha aqui, ó, uma cadenita. E vamos fazer aqui no ponto alto, um ponto, e na base, um ponto, tá? Não aperta muito, tá? Assim, um pouquinho suelto, ok? Aqui, um ponto. E aqui na base, um ponto. Tá? O ponto alto tá aqui, né? Aqui ele tá deitado, ok? E vamos fazer toda a volta assim, tá? Aqui estamos na espalda, nas costas, toda a volta assim, ok? Com pontos baixos. Aqui fiz toda a volta, nas costas, na espalda. Vou fazer aqui em cima também a mesma coisa, pontos baixos, tá? Uma correntinha e começar daqui, ó. E seguir só pontos baixos, tá? Aqui em cima, ok? Chegou no final, né? Aqui em cima. Eu vou fazer aqui quatro correntinhas para colocar um botão, tá? Uma, duas, três, quatro. Tá? Colocar aqui. Vou descer com ponto baixíssimo, ó. Uma, duas, três, quatro. Descer com ponto baixíssimo. E vamos fazer a volta com ponto baixíssimo, porque nós já fizemos o ponto baixo aqui, né? Com ponto deslizante, ok? Acertou da la vuelta. Em cada ponto, um ponto deslizante, ok? E aqui, vamos poner outro botão. Aqui. Então, um, dois, três, quatro outra vez. E seguimos com ponto deslizante. Hasta hacer toda la vuelta. Aqui para dois botões, ok? Aqui eu fiz com ponto baixíssimo, né? Toda a volta. Aqui, onde eu vou colocar o botão de cima, onde vamos a poner o botão aqui em cima, tá? Vou fazer mais um ponto baixíssimo. Ó, vamos fazer uma correntinha e vamos fazer uma carreirinha de pontos. A gente, eu já ensinei isso aqui em outro vídeo, tá? Por quê? Porque essa parte aqui, ela vai ser mais apertada, né? Sobe. Aqui é só pra colocar um botão aqui em cima, tá? Ó, ok? Pra não ficar assim muito apertadinho, vamos voltar por aqui, uma correntinha. E voltando, tá? Vou voltar aqui mesmo. Ó. Ok? Entenderam, né? Aqui com ponto baixíssimo, tá? Pra colocar o botão aqui. Aqui em cima, vai outro botão. Então, como é mais apertadinho aqui em cima, né? A gente coloca o botão aqui. Essa partezinha pro botão. Ok?
É que eu tenho 70 centímetros de filó pela altura da saia, tá? Eu não quero muito, muito larga, muito... Eu não quero muito ancha. Assim que, isso nomás, vira com a linha da mesma cor da roupa, da mesma cor do vestido, com agulha. Vamos só colocar uma ponta na outra, segurando as duas pontas, virando para o outro lado e acendo isso nas... Ok? Toda a volta. Agora, eu peguei uma agulha aqui mais fininha, tá? Agulha 1,5 mais ou menos. Essas agulhas aqui, o problema delas é que elas perde a numeração, tá? Mas deve ser 1,5 mais ou menos, ela é fininha, ó. Ok? Aí peguei umas pérolazinhas, vou deixar um pedacinho aqui, ó. Vamos fazer umas 20 correntinhas aqui, mais ou menos, tá? Pra um tantinho que a gente acha que dá pra amarrar, dê pra amarrar na cintura, tá? Um tanto, ok? Não precisa assim ser exatamente, né? Pode ser 20, 25, depende do que tu quiser, tá? Então, vou fazer uma correntinha de um tamanho aqui assim, ó. Tá? Umas 20, 22 correntinhas, mais ou menos. Ok? E agora eu peguei uma pérolazinha. Por isso que eu peguei uma agulha mais fina pra pegar a pérolazinha por dentro, tá? Ó. Faz aqui e pega a outra pérola. De uma em uma, tá? Ó. É super fácil. E a pérolazinha tu pega, põe do tamanho que tu quiser, pode ser menor, pode ser maior, tá? Desde que elas caibam na agulha, né? Na agulha que tu quiser, que passe a linha também, ok? Aí, só uma, ó, passa aqui e já põe a pérolazinha, tá? Ó. Passa e põe a pérola. 8 pérolas, tá? Agora fazer a mesma coisa aqui, ó. Mais um tanto aqui. Deu um tanto pra amarrar, né? Nas costas, tá bom? Na cintura, né? E colocar uma pérolazinha na ponta também, ó. Não precisa ser muito grande nem muito pequeno, né? Ó, já dá pra amarrar, tá? Vou... cortar, ok? Colocar uma pérolazinha em cada ponta. Dá um nozinho na ponta. E fica assim. Aí eu fiz duas, tá? Aí vocês já vão ver. Tá assim. Aqui eu tô com uns 30 centímetros de fita, fazer um topzinho aqui, um lacinho, enfeitar com alguma coisa, tá? A gente enfeita com o que a gente quiser, tá? Florzinhas, colar com cola de silicone, tá? E eu vou fazer isso aqui, tá? E tu faz também aí, tá joia? Thank you.
Então é isso, gente linda. Nosso vestido ficou assim. Aqui as costas, na espalda, dos botoncitos, ok? E nós fizemos ele com barbante, né? Com cordon, ok? E se te gostou, ok? Suscreva-te no canal, ok? Ative o timbre para receber notificações dos vídeos que estão chegando, ok? Ative o sininho para receber notificações dos novos vídeos. Curte, se inscreve no canal. Mais roupa de boneca é só clicar no link da descrição ou olhar no canal que tem de tudo um pouco. Ok? Mais roupa de boneca é link na descrição ou mirar no canal que é de todo um pouco. Não te olvides, vídeo novo todos os domingos, tá? Não te esquece, vídeo novo todos os domingos. Muito obrigada pela tua companhia, muitas graças, Deus te abençoe, até a próxima, tchau!